Oi, gente, aqui estou eu no Warframe. E veja o tanto de coisa que tem nessa lista aqui na navegação. Tá rolando o evento e tá rolando um monte de presente da Lotus. Tipo, começa aqui embaixo: Skin Solstício, mais catalisador de diagrama. Daí, piscou tudo. E se andana. Mais diagrama de forma. Skin Guandão, Solstício, mais diagrama de catalisador. Mais uma se andando ali. Vanquished Banner. Mais diagrama de forma. E uma skin da Corinthians, Solstício, mais diagrama de catalisador, hein? Você tem mais ou menos ali, ó, 12 dias para fazer isso no fim de ano. Então é muitos alertas, dá tempo de você liberar todos os lugares aqui com certeza. Então, Europa, Plutão. Plutão mais longe, eu acho. Acho que Plutão é o mais longe. Vamos escolher um aqui, vamos escolher o lá de cima lá, que é o Plutão. Vamos ver se é fácil. Pera lá, eu estou com as teclas meio confusas. Tava jogando um pouquinho de Cyberpunk. Estou meio vesgo no Warframe. Então, presente da Lotus. A skin da Corinthians. Aqui, ó, mostra todos os itens aqui, ó, tudo solstício. Netuno. Vamos ver o que que é lá em Plutão. Plutão. Isso aqui é Plutão. Presente da Lotus. Cadê? Eu tô vesgo. Defesa móvel. Corpus. Apenas escopeta. Ok, vamos pegar uma escopeta. Então, cada tipo de missão precisa de uma arma. O que pode ser uma escopeta, hein? Uma Plasmor? Vamos ver se aceita essa Plasmor que tá com skin. Minha arca Plasmor tá com skin, vamos lá. Então é uma defesa móvel. Skin da Corinthians, vamos ver se vai. Arca Plasmor é uma escopeta. Acho que todo mundo já fez, só tô eu aqui. Que nível que é isso mesmo? Deixa eu não entrar numa fria aqui. 20 e 25, é moleza. Ah, apareceu mais um ali pra ajudar. Então fique esperto, fim de ano tem muita, muita coisa. Tá rolando o um evento lá em Deimos lá. Fale com o pai lá, você vê o que que é. E esse montão de alerta aqui, presente da Lotus. Eu sei que a Lotus adora a gente, mas tanto presente. É só você ir lá e pegar os presentes. Muito, muito, muito doido. You must deliver payloads and defend locations while I break into the network. E eu tô errando todas as teclas, estou meio vivo. Então, defesinha móvel só pra gente ficar esperto aqui. Então, 12 dias para você fazer todos esses alertas, para você liberar todos os caminhos aí. Até Plutão, que é o lugar eu acho que mais longe. Nossa, que tanto de inimigo. Então, eu tô um pouco vesgo, então paciência. Os caras vão detonar tudo, com certeza.
Eu sou o host. E tem um jogo atualizando de fundo. Tomara que os caras não fiquem muito lagados. Warframe roda tranquilamente aí com seus 300 de ping. Não é player versus player, é a gente versus inimigo, então tanto faz. Então a lista de coisas que está tendo ali no navegador é tipo aquelas letras do Star Wars. Vai subindo, subindo ao infinito. O cara está ligeiro. Pegar um pouco de drop aqui. Então fica esperto fim de ano, que tem muita, muita coisa rolando no Warframe. Se você não viu, eu já consegui chegar no, na maestria aqui 27. Tenho fazendo os testes. Acho que essa arma está toda mal configurada. Esse povão aqui, né? Tudo nível acima de 20, então é moleza. Inimigo nível 20 e pouco. Olha lá, 24. Não sei porque eu pulei, eu tô com mod. Que não deixa ser derrubado. Então é muito bom pegar essas skins e um punhado de diagrama de catalisador e reator, né? Não é só de catalisador, nem olhei. Nem lembrei, quer dizer. Muita, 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 muita coisa. Os caras tá ligeiro, porque é bastante alerta para fazer. Meu Inarius aqui está com meio equilibrado, está com velocidade e as armaduras. E o mod eu acho que não derruba o... Primed Surifutet. Naros Prime é fodão. Então é a skin da Corinthians, né? Eu acho que já tem uma skin da Corinthians. Não lembro se eu peguei ano passado, né? Aqui a minha Arca Plasmor aqui está com a uma skin aqui. Então não parece que uma Arca Plasmor, parece uma arma Prime. Ou quase. Mas o inimigo nem tá ligando pra mim, nem me atirando, nem nada. Aí. Molezinha. Vamos pegar o nosso item e algum diagrama. Então temos muita, muita coisa para fazer fim de ano. Fim de ano tá muito bom. Aí vamos ver, vamos ver. Skin. Aqui, ó. Skin. Solstício e diagrama de catalisador. Dá pra colocar na arma. Na arma. Que arma? Qualquer arma. Maravilha.
Então é um punhadão de alerta. Fique esperto, não deixe escapar essas skins. O que que é isso aqui? Troféu, eu ganho um troféu aqui, troféu. Veneno Oxpiciano. Eu não fiz nada disso e já ganhei um troféu. Como assim? Ah, é para o clã. Ah, bom. Ok. O clã tá agindo lá e eu não tô tendo tempo. Fiquei perdido lá no futuro, em Cyberpunk. Skin, skin, skin. Vamos ver... Corinthians, tem a Prime aqui. Vamos ver como é que fica com a skin. Aparência, vamos colocar aqui num lugar onde não tem nada a ver. E a skin aqui, ó. Essa skin, eu tava usando essa aqui, ó. Skin escopeta Hecatom. Ou Hecatom, sei lá. Mas que ganhamos aqui foi essa aqui, ó. Solstício. Tudo azul. Ah é, eu loquei hoje mais cedo também. Eu ganhei uma a efêmera. Uma efêmera, cadê ela? Essa daqui, ó, geada. Assim que eu loguei aqui, ganhei essa daqui. Geada. Olha lá, fica uma nuvenzinha em cima dele. Geando, nevando. Olha que show. Eu tinha pegado e tinha saído e fui descansar, né? Então, a lista de coisas para você fazer no fim de ano aqui no Warframe está enorme. Então, fizemos um alerta. Tem mais um, dois, três, quatro, cinco, eu acho. Vamos ver se eu tô certo. Um, dois, três, quatro, cinco alertas ainda. São seis alertas presentes da Lotus aqui no fim de ano, hein? Corra e faça os que você conseguir. Os que não vai conseguir já vai tentando abrir. E corre e pega logo que é um punhado de diagrama de catalisador ali, ó. Catalisador. Daí... Catalisador. E catalisador. É, um punhado de catalisador. Então, eu vou ficando por aqui. Tem bastante alertas para fazer. Então, corra e faça os eventos de fim de ano. Tem o evento Oxficiano lá. E tem esse punhado de presente da Lotus aqui, hein? Muitos presentes da Lotus. E eu vou ficando por aqui. Dá um super like aí. Fui.